Que sejam garras ou lanças, seu fim será o mesmo. O sabor de um covarde. Os civilizados serão nossas presas. Mostrarei a esses gatos domésticos o que são garras de verdade. Os indomáveis não conhecem o medo. Sabia que estamos em época de acasalamento? Eu serei sua guia. Vou te mostrar o caminho. A caça. É isso que você chama de ser civilizado? Você não pode me enjaular, invocador. O instinto guia os meus passos. Ratinho, aqui, ratinho, ratinho.